Guilherme Show trabalha no campo de defesa, bota para Ricardo Gostosão. O Gostosão dá uma cavadinha na bola, bota para Guilherme Show. Vai tentar o segundo gol, limpou, chuta pela linha de fundo, parece que houve um desvio. Oi, tiros de meta. Da metade do gramado, recebe Vitor Hugo, trabalha com a lenda Marcos Pibiu, que trabalha com o Vitor Hugo, vai tentar tocar para Lukaku. Piu-piu tem que receber a bola, cruza para o local, chega Evandro Júnior para cortar. Estão pedindo toque de mão. Evandro Júnior, tenta ligar o contra-ataque, chega de Bebel, dá uma letra na bola, encara a marcação do Marcelo. Toca para Vitor Hugo. O Vitor Hugo está acertando tudo hoje. Abre o compasso, recebe ali na marca Piu-piu, domina com as coxas. Sai da marcação do Batata, sai da marcação do Guilherme, limpa, vai pintar o golaço, tabela, Vitor Hugo, vai fazer! Golaço! Bola no final, o filho da Ana do Zóio Azul! Vitor Hugo Bonita, o filho da Ana do Zóio Azul, faz número finais para o time de verde e limão e faz o gol da vitória. E bota o time de laranja para sentar de novo! Segue o líder, Pipiu. Bebe, segue o líder, Pipiu. Segue o líder, Rogério. Segue o líder, Vitor Hugo. Agora deixou, né? Agora deixou. Não foi de pênalti, né, Vitor Hugo? Agora segue o líder, né, Vitor Hugo? Jogando. Dentro do... 6h25. Já tá 6h. Cansou, Vitor Hugo? Cansei. Vai. Agora vai beber aquele isotônico natural. Pra ver se aguenta mais uma parede ou se senta. Segue o líder, Piu-Piu. Voltou o time do rei.